galerinha, como é que estão vocês? Tudo na paz? Hoje é sexta-feira. Ah, não, hoje é quinta. Olha. Manteiguinha. Para não comer margarina. E lá vamos nós. Thank you.
já sei que o pneu tá ruim, então seria imprudência da minha parte, né? Então você sempre olha o seu carro, se vê que o pneu ou qualquer coisa tá, não tá com boas condições, né? Então anere, troque, entendeu? Tô com um que tá ruim, eu vou comprar ali, tem dois que tá liso. Liso não tá, mas tá bom de trocar, então eu vou comprar quatro, pra trocar os quatro logo. Para evitar dor de cabeça, evitar problemas futuros, porque sabe que carro é uma arma, carro é uma arma. Então, muito, isso que eu vejo é muitos, são muitos motoristas aí que acham que eu sei dirigir, pronto, e pega o carro, a moto e sai acabando com tudo, não sabe dirigir. Dirigir não é pegar um carro, uma moto, ligar e primeira, segunda, rasgar ao contagiro. Não. Dirigir é se dirigir. Uma direção defensiva, inclusive. É se dirigir para você e para os outros. Então, porque nunca, você nunca sabe o que pode deparar. Pode vir. Devagar, qualquer coisa dá tempo de atirar, enfim, e assim evitar acidentes, evitar transtornos, prejuízos, e por aí vai. Chama, então já fica ligado aí, beleza?